só bala perdida. A marca apagada é quem te mata. Se mirar não erra, se for pra errar então nem mira. Quem sabe que não atira tá tirando, hein? Se for pra trocar nós tá trocando, hein? Tira tudo tipo stalkiano. Truques tipo nanis, prende os mano. Puta, só quero uns milhão por ano. Tá tranquila, mentirando. E poder me orgulhar. Porque cê gosta pela hora que a despreta é. Cê sabe, cê sabe. Rimas em 3, 2, 1. Eu só quero é ser feliz, então tenho que viver. E se for ser feliz, eu boto minha alma no palco e bato em você. Já que você é o grafite, sabe que eu acho incrível. Mas eu aumento meu nível, sua ponta é 07 ou 007, isso é possível. Por isso que eu concluo todas, na batalha eu quero que se exploda. Sinceramente, cê tenta comigo, é claro que hoje você se foda. Porque eu sei seu nome grafite, em cima do beat. Só que pra mim cê é freguês, eu vim com flow de borracha, corrigindo as merdas que cê fez. Corrigindo as merdas que eu fiz, me desculpa mano. A rima é ativa, você borracha, tentou apagar minha história, ficou só na tentativa. Até porque sou de escola pública e sem maldade você é muito burro, tipo um grafite. Borracha é escola pública, a gente enche de furo, tá? Por isso, mano, que agora eu te mostro que eu sou perverso. É engraçado você pagar de borracha, você não apaga o que eu fiz com meus versos. Quer falar de 007, missão impossível, hoje você morre com asma. Acho que eu tô falando com morto, é missão impossível, protocolo fantasma. Que engraçado, não finja, por isso que eu sou tipo ninja. Na batalha eu converso com morto, pra falar com tu só com um tabuleiro ou Ouija. Então agora já deu pra entender. Sinceramente, você vai pra fala. Escola pública, eu também sou. Eu faço um rap expulso da sala. Faz o rap expulso da sala. Mas eu escutei algumas professoras, né? Tô aqui com rimas e a literatura que eu calei a boca de três diretoras, tá? E agora eu te mostro que aqui eu tô limpando meus traumas. O que eu não aprendi na escola, na batalha eu tô dando é aula. Que engraçado, mas faltou entrega. Na batalha yoga descarrega. Cala a boca de três diretora. Com meus versos foi 30 colegas. Por isso que cê tem que entender. Sinceramente, agora que eu pulso. Na batalha você tá avulso. Escola do rap, você foi expulso. Eu fui expulso, desculpa meu mano. Agora eu te mostro que eu sou assassino. Fui expulso da escola pública. No verso eu fiz minha forma de ensino. Por isso que agora eu te mostro. Que agora eu mostro o proceder. É tipo o que aprende na rua. É observar e depois absorver. Estilo de ensino é Mac. Tá Mac, irmão. Na verdade você que é Mac. É um merda estranho e cuzão. Fica na frente e eu acho que não. Sinceramente, pra mim é muita treta. Você grafite, cê não me corrige. Porque o meu flow eu já fiz de caneta. Você já fez de caneta, desculpa meu mano, você é babaca. Lembra a caneta, não fica com o ego tão alto. Porque uma hora tua tinta acaba, tá? E é por isso que agora eu te mostro. Esse que é o improvisado. Meu freestyle não é Mac, é Meca. Porque ele sim é sagrado. E você não deu mais barulho. Cê é louco, os caras tá como? E aí, meus jurados, podemos essa brincadeira? Tudo na mão de vocês, naquele pique. Jurados, em 3, 2, 1, daquele jeitaço. 1-0 para grafite. Assim, e você já sabe, Yoga, que você não terminou nada ainda para a sua pessoa, mas você na plateia já sabe o que você tem que fazer. Só joga sua mão lá em cima lá. Você sabe. Você sabe. Geral, e aí, Lira, me ajuda, geral, Lira. Você me ajuda. Você me ajuda, parceiro. Você me ajuda, parceiro. Você me ajuda, parceiro. Aí, ó. Então você já vem todo mundo com a mão pro alto. É, Edu. Geral, aquele. Geral. Aquele. Ó, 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 ó. E se tu ama essa cultura como eu amo essa cultura, grita Ripe! Ripe! E se tu ama essa cultura como eu amo essa cultura, grita Ripe! Ripe! E vem o ó! É o 3, 2, 1, suave, é só freestyle e ataque. Ou seja, pra quebrar algumas pack, tive que pensar igual pack. Mas tá suave, que eu sou mais rude e aprendi tudo com a vida. Eu não precisei de PUC, entende? Tá suave, irmão, que aqui não sou mais o infeliz. Nem rima em PUC, rima em praça e depois mandar até PIX. Mas tá suave, irmão, tá tudo bem. Nem precisa bater tal de pique-pique pra ver que eu tô de parabéns. De pique-pique, só que eu tô em cima do beat. Sirvo rima pra plateia, na praça é um piquenique. Você quer um pix, agora que aconteça. O minha chave é e-mail, o arroba é sua cabeça. E aí?
é assim que eu começo. Já que o assunto é rima, eu não me estresso. Converso, aê, cê falou de pique, de punk, cê sabe no beat. Você é pouco, desenho animado, cash leak. Cash leak, me desculpa, eu paro e penso. Lembra do desenho da Puka, vou te matar no silêncio. Tá vendo, irmão, que aqui eu sou sagaz. De Puka virou Garu, mas não é um ninja tão sagaz. Que engraçado, mas agora eu te espanco. Lembra dos filmes lá do Charlie Chaplin, eu te espancando em preto e branco. Ai, e tu agora pode crer, cê me mata em silêncio, mas eu grito pra você. Você grita pra mim, mas ainda é um babaca. Charlie Chaplin, eu aprendi que atitudes falam mais que mil palavras, tá? É por isso, meu irmão, que eu tenho conteúdo. Nem preciso falar nada, é arte de cinema mudo. Por isso que eu não falo, tô ligado que cê é louco. Seu assunto é Charlie Chaplin, agora cê toma pipoco. Realmente é Charlie Chaplin, só que agora cê fez troco. Porque cê fala muito, pena que rima pouco. Pena que rima pouco, sem maldade, faz favor, tipo Charlie Chaplin. Hoje eu tô zombando do grande ditador, mas tá suave, irmão, que aqui você tá afoito, disparando e registrando tudo, tipo a Super 8. Mas eu não sou ditador, pois eu rimo como amor. Na batalha eu faço rima e minha rima dita minha dor. Mas se eu for ditador, eu vou correr com minhas pernas. Então vocês estão com tem nada a ter liberdade eterna. Faz barulho aí, família! Barulho. Ai, o quê? Solta. Tô ouvindo alguns, outros não. E aí, família, qual foi? Outro. Se tiver alguém vivo, faz barulho aí. O round não termina sem vibe. Você tá ligado naquele pique. E aí? Jurados, podemos? Lembrando que já tá 1-0 pro grafite, certo? Caralho, tô na câmera do bagulho, tá ligado? Aí, jurados, em 3, 2, 1, daquele jeitaço, dois votos, grafite, grafite passando para a próxima fase! Barulho e palmas pro Yoga aí, tá aí, família? Barulho pro Yoga, família! Barulho, palmas, barulho! Muito importante! Aquele pique. E aí, como é que é? Podemos seguir subsequente daquele jeitaço? Você está na câmera do Pode Pá com o Zulo? Então pode pá com o Zulo. Daquele jeito, qualidade.